vídeo do canal Experimentando o Mundo Oficial. Para quem não me conhece, eu me chamo Cláudio Dutra. Hoje vamos filmar a 8ª exposição de veículos antigos de Arraial do Cabo, um evento que está se agigantando a cada ano, e vamos trazer todos esses carros para vocês. A expectativa é de mais de 200 carros. Arraial do Cabo é um lugar turístico, considerado a capital do mergulho, lugar turístico do Rio de Janeiro. Vem com a gente, Experimentando o Mundo Oficial vai mostrar cada um desses carrinhos para vocês. Quem ainda não for inscrito no canal, se inscreva, dê um like e vem com a gente para conhecer esses carros. Agora, só para vocês terem uma ideia, vou puxar a câmera aqui, dar uma invertida e mostrar um pouco do que vocês vão ver. Continua chegando o carro, ó. Olha esses carros, ó. Essas suas caminhonetes. Mais o meu depois, hein? Qual é o seu? Olha lá, aquele azulzinho que tá com a capuva aberta lá. Um Fiat. Fiat não. Tanger. Ah, um Tanger. Show, vou lá mostrar ele. Só tem 45 no Brasil todo. Só tem quantos? 45. 45 no Brasil, Tanger, ó, pessoal. Tanger Lucena. Tanger Lucena. Depois tu filma lá. Vou lá. Aí, galera. Olha essa caminhonete, ó. Essa Chevrolet 3100, Chevrolet Brasil, top demais. Uma Puma GTB, Gran Turismo Brasil. Olha essa Kombi Corujinha, ó. Que top! Deixa eu virar a câmera para mostrar ela para vocês no detalhe, ó. Olha essa Kombi, galera. Que carro espetacular, ó. Muito linda, ó. Olha o interior dela aqui, ó. Aqui um Fusquinha também lindo demais, ó. Esse Fusca tá muito lindo. Outra Kombi. Uma sequência de Fusca. A gente vai mostrar tudo pra vocês. E lá, ó. Lá do outro lado, os famosos Fordinhos, ó. Quatro, a gente vai chegar de perto lá, hein? Agora, vamos entrar aqui na tenda aqui, ó, pra mostrar pra vocês esse Fusca conversível, ó. Olha que carro bonito, ó. Fusquinha conversível, 1971. Muito lindo. Bom dia. Bom dia. Olha o paralama desse carro, que lindo. Nunca filmamos no canal um Fusquinha desse, ó. Completamente personalizado, ó. Lindo demais, ó. Aqui, olha a traseira dele, ó. Completamente diferente. Muito lindo esse carro, ó. Eu realmente nunca vi um carro igual a esse. Se vocês aí do canal já viram algum, comenta aí. Mas particularmente, eu acho que vai ser difícil, hein? Lindíssimo. Aí, pessoal. Hey, kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. Aí, deixa eu mostrar o motor dele pra vocês, ó. Tu veio rodando, hein? Aí, ó. Vem de lá rodando, galera.
Aí pessoal, olha esse MP Láfia. Que carro incrível, ó. Top demais, ó. E aí, meu amigo? E esse meu amigo entende tudo de MP Láfia. Depois vamos bater um papo com ele, pessoal. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day. Com essa Philips, galera. Que linda, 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 ali o palco, ó, vai ter muita música, muita coisa legal aqui, ó. E aqui, veio até um motorhome prestigiar, ó. O pessoal tá em casa, né? Bem legal. Olha que top esse carro, ó, esse Fusca. Olha o teto dele. Aqui, ó, tem um cantinho ali dentro, ó. Vou mostrar o motor desse carro, ó, pessoal. Olha o motor desse carro, ó. Olha que inusitado aí, ó. Lindo demais. E aqui o Hot, ó. Olha esse Hot Rod. Pessoal, estou aqui com o seu Adão. Ele vai mostrar um pouco desse carro para vocês, que é aqui. Tá dando um maior destaque aqui na 8ª exposição de veículos antigos de Arraial do Cabo. Adão, esse carro é de que ano? 1931. 1931, ó. Você mesmo que preparou, né? É, uma picape A1931 Ford. Ford, deixa eu virar a câmera e ele vai dar detalhes desse carro para vocês, do motor, vai falar um pouquinho para vocês. É um motor 302 Landau, caixa de Landau e carroceria 1931. É um carro 1931, uma picape A. Uma picape A. E sistema de freio, foi tudo modificado? É, como é que é isso? Tudo modificado. É, né? O freio é o quê? É disco? Um quatro? Não, o freio é disco só na frente, traseira é normal. Muito lindo, pessoal. Olha só a robustez desse carro. Eu vou filmar ele de perto pra vocês, ó. Você tá ligado? Olha o radiador dele, ó. Que motorzão, hein? 1931, olha como ficou bonito esse carro, pessoal. Olha o interior aí, ó. Lindo demais, aqui, ó. Carroceria dele. Olha a traseira, lindíssima. Combizona top, ó. É de viajante, ó. Combi home mesmo, olha lá, caixa d'água embaixo. Já estamos vendo tudo ali, ó. Aí, meu amigo, dá um abraço aí pro canal Experimentando o Mundo. A galera gosta muito de ver esses carros aí. Tranquilo. Muito top, ó. Olha a Kombi dele, galera. Tá abertinho, deixa eu dar uma olhada. Aí, vai abrir aqui e mostrar pra gente, ó. Olha que legal. Aí, galera, nosso amigo abriu a Kombi aqui, ó. Aí, é um viajante mesmo de peso aí, ó. Olha a Kombi dele, ó. Fogão, geladeira, pia, armário, tem tudo aqui, olha, ó, a teto, cama, teto. Olha o teto, que lindo, ó. A gente filmou uma Kombi muito top lá em Silva Jardim, do nosso amigo Fábio Hammer, linda também, ó. Parabéns, meu amigo, pra sua Kombi aí, muito legal. Top demais, ó. Que ano é ela? 89, galera, aí, ó. Quem tem um sonho de montar uma Kombizinha, ó, a ideia aí, ó.
Aqui na sequência, mais dois MP Láfia. Aqui, ó. Deixa eu mostrar esse carro aqui, ó. Aberto pra vocês aqui, ó. Olha só que lindo, ó. Olha o detalhe desse carro, acabamento, ó. Olha o step. Guardadinho no couro ali, ó. Linda essa cor, lindo carro, hein? Olha o interior dele. Lindíssimo. Olha só que variante bonita, ó. Olha o motor. Impecável, ó. É o que a gente chama de um carro impecável, é isso aí, ó. Lindíssimo. Uma Kombi aqui. Aqui tem várias Kombis, ó. Vou virar pra cá, ó. Virar pra cá. Ó a sequência de Kombis que tá ali, ó. Vamos filmar ela pra vocês. Filmar essas Kombis aí pra vocês, ó. Aqui, ó. Fusquinha Marlboro. Aqui um Hot Wheels. Só carrinho top, ó. Só carrinho personalizado, ó. Outro fusquinha lindo aqui, ó. Olha aqui, ó. Da Coca-Cola. Lindíssimo. São os Hot Looks, ó. Aqui, ó. Olha esse outro aqui, ó. Lindo também, ó. A Kombizinha aqui do amigo, ó. Top demais. Olha outra Kombi aqui, ó. Kombi linda também, ó. Estilo Hot Look. Vem com a gente. Tem muito carrinho top, ó. Outra Kombizinha aqui, ó. Ó. Antigos e amigos Saquarema. Aqui, ó. Bazar Gigante Araruama. Kombizinha também no estilo, ó. Olha essa outra Kombi aqui. Sport preta. A gente filmou ontem pra vocês aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês as famosas rurais, ó. Olha essa rural aqui, ó. Coisa mais linda, ó. Tem uma azul ali também, vou mostrar pra vocês agora, ó. Olha essa azul, ó. Muito carro top aqui, hein. Olha aí. Olha isso, pessoal. Que lindíssima. Aqui é a entrada do evento. Tá entupido de carro, ó. Ali é a região central do evento. Ou então os toldos ali, o palco, que logo teremos o show da banda Blood Mary. Aqui, ó, na cara do gol em Arraial do Cabo, ó, a orla aqui, ó, Praia Grande, Arraial do Cabo, Rio de Janeiro, pessoal. Vamos caminhar mais um pouquinho ali. Bora chegar até o evento, ó. Aí, ó, já filmamos aí, ó. Olha esse Hot Rod. Ali outra Kombi, Home, ó. Com certeza. Olha o Sport conversível, ó. Sport conversível lindo. Aí, pecado também. Olha o TL, TL placa preta. A gente não filmou ele ainda, ó. Vamos passar nele, ó. Aí, ó. TL placa preta, muito bonito, ó. 72. Vem com a gente. Aí, ó. Vem com a gente, vem com a gente. Vem te experimentar no mundo. Tem muito carro top aqui pra mostrar pra vocês. Vem experimentando o mundo. Aí, ó. Aqui um casal de seguidores, gente boa demais, ó. Dá um abraço aí. Aí, pessoal, vou mostrar um Maverick pra vocês. 7.4, top demais, ó. Olha o motor desse carro, pessoal. Oito cilindros, top demais, hein? Agora eu vou mostrar o interior só para vocês terem uma ideia do que eu tô falando, ó. Olha as rodas. Olha o interior desse carro, pessoal.
Olha isso, olha isso. Fala pra mim. Que carro espetacular, ó. Os Mavericks foram produzidos de 1973 até 1979. Esse aqui, inclusive, tá à venda, ó. Dá um foco aqui no telefone aqui do amigo, dá uma moral a ele. Tá muito lindo o carro dele. Aqui um azul também, ó. Que Maverick lindo, ó. Muito top. Ó, 1974. Aqui um Opala, ó. Olha que Opala bonito também. 70 esse Opala, ó. E é um 4100, ó. 6 cilindros, muito lindo. Só carro top, gente. Galera, estamos aqui com a banda Blood Mary, um sucesso total em todos os eventos de veículos antigos. Eu sou um fãzão desde 2012. 10 anos. Foi o primeiro a comprar o CD. O primeiro CD que a gente fez, ele foi o primeiro a comprar, eu me lembro. Foi o primeiro a comprar o CD lá em São Francisco, Niterói, no evento do Veteran Car. Galera, é um prazer estar aqui com essa galera aqui, ó, que vai dar um show aqui em Arraial do Cabo agora. Não saiam, vejam esse vídeo até o final. Aí, pessoal, olha o que tá chegando aí agora, ó. As famosas Ford F1. Essas Ford F1 são um espetáculo à parte, ó. Olha essa vermelha aqui também, que linda, ó. Top demais a sequência de Ford F1, espetacular. Olha essa V6 aí, ó. Lindíssima. Aí, pessoal, agora viemos aqui filmar esse caminhão L312 Mercedes, lindíssimo, olha aqui, ó, aqui na orla de Arraial do Cabo. Olha a quantidade de cromado. Olha só isso, que caminhão lindo, pessoal. Vou dar uma volta nele aqui rapidamente, só para vocês verem, um caminhão antigo, Mercedes-Benz, impecável. Aqui, ó, impecável esse caminhão. Pessoal, esse caminhão tem motor 6 cilindros a diesel de 100 cavalos. O de 1956, no caso, né? Esse aqui eu não sei se está com motor OM312, que era o motor que equipava esses caminhões na época. Aqui, ó, do caminhão, desse golzinho, essa Kombi Corujinha linda, olha o evento onde tá, ó, olha o tamanho disso. Passa aquelas tendas lá, vai pro outro lado, uma distância igual ou maior que essa de carros antigos dos dois lados, ó. Agora essa Kombi aqui, ó, família Ferrugem, 1975, uma Corujinha cada vez mais rara. Cada vez mais rara e cada vez mais cara, né? Porque quanto mais difícil você que fica para você encontrar um carro assim, mais caro ele fica. E está sendo exportado. Muitos países, Estados Unidos, Canadá, já estão comprando essas Kombi, levando elas do Brasil, ó. Lindíssima Kombi Corujinha da família Ferrugem. Aí, pessoal, fazer uma corrida aqui dos carros, olha. Olha a quantidade de carro, ó. Tem que ficar fazendo assim, ó. É muito carro. Olha aqui, ó. Um Tanger, ó. Tá à venda, galera. Se eu filmar o telefone dele aqui pra vocês verem, ó. Carro raríssimo. Aí, ó. Isso é um Tanger.
Poucas pessoas conhecem esse carrinho, ó. Carro muito bonitinho, ó. Olha aqui, deixa eu mostrar isso aqui pra vocês, esse Dodge, ó. Olha aqui o Dodge top, ó. Dodge é um carro incrível, né? Olha só. Certamente deve ser um V8. Um carrão. Agora, ó, um Opala e uma Caravan. Na mesma cor, ó. Olha que lindo, ó. Na mesma cor, uma Caravan e um Opala. Aqui, ó. Muito top, ó. 4.100. Aqui, vou mostrar esse motor para vocês. Olha que motorzão, ó. 4.100. Não sei se vocês sabem da história do Opala. O Opala foi uma fusão do Opel Rickwood com o Impala. E aí, dessa junção aí, pelo acrônimo, criaram o nome Opala, né? Eles tiveram uma dificuldade na época, porque o Opel é alemão e o Impala americano, então as diferenças do sistema internacional de medição americano com o alemão tiveram algumas dificuldades, mas criaram esse fantástico carro que é o Opala. Aqui, olha esse Ford, olha isso. Vocês conhecem esse carro, né? Gigante das ruas, ó. Grande Landau, ó. Landau V8, lindo demais, ó. Ali um Fusquinha que não te deixa de bico seco, ó. Vem tomar uma. Aí, ó. Aqui outro Fusca muito bonito, azul. Muito carro top. Tem muito Fusca bonito aqui, ó. Fusca é o queridinho, né? Dos encontros. São carros que é presença garantida. Todo evento tem um Fusquinha top. Um não, vários, né? Vários, vários Fusca top. Olha o Chevette aqui, ó. Chevette é terceira geração, né? Do Opel também, né? Chevrolet criou esse carrinho que foi muito aceito no Brasil. Tem aquela versão Tubarão que é muito linda também. E aqui uma Mercedes top demais do nosso amigo Felipe, ó. Olha que carro lindo. Que Mercedes padrão, ó. Muito lindo esse carro. Vem com a gente, galera. Vem com a gente, tem muita coisa bacana. Aqui, galera, filmamos essa máquina lá em Búzios também. Não sei se vocês lembram. Aqui, ó. A famosa Puma GTB, ó. Com esse motorzão 6 cilindros, animal. Aí, ó. Olha esse motor, olha esse motor, ó. Que carro top, pessoal. Aí, galera, Landauzão passando no meio dos carros. Olha lá, olha o tamanho desse evento, pessoal. Muito show. Aqui, ó, o Hulk. A gente não havia filmado o Hulk, ó. Tá vendo o Hulk? O Hulk, a Mulher Maravilha e o Superman, ó. Muito legal. Gente, é com o maior prazer. Olha, esse certificado aqui é um certificado de veículo de coleção da Federação Brasileira de Veículos Antigos. Assinado por mim, assinado por mim. E olha, é um prazer poder entregar o certificado de veículo de coleção da Federação para esse Fordinho 29, que é ímpar, é um carro espetacular. Meus parabéns, Júnior. Faça bom proveito dele, passei bastante com esse carro que ele merece. Bem, gente. Olha aí, galera.
Olha o Fusquinha, quem tá dirigindo esse Fusquinha, ó. Aí, ó. Só aqui a Arraial, ó. Aí, Cláudio Dutra. Show de bola, meu amigo. Todo mundo oficial aqui na exposição. É isso aí, Cláudio. Parabéns pelo evento, Júlio. Tá cada vez mais gigante esse evento. Muito lindo. A galera que faz acontecer. É isso aí. Pô, show de carro antigo. Bola não. Show de carro antigo. Isso aí. Olha a maravilha da Praia Grande. Não, demais, já filmei ali, ó, Praia Grande, na cara do voo, ó. Muito carro top. Vou filmar um Fiat aqui, ó, que eu nunca vi. Olha esse Fiat, pessoal. Carrinho top demais, ó. Vitorino e Vitor Iguana. Não sei se esse é a marca do carro ou se é um Fiat mesmo. Eu estou confuso, galera. Se alguém souber aí do canal, comenta aí. Fala pra gente que carrinho é esse aí, ó. Eu realmente não conheço, mas é muito bonitinho e deve ser raríssimo, hein? Aí, ó. Mais um Fordinho espetacular, ó. Muito top, hein? Aí, ó, os carros não param de chegar, ó. Aí, galera, o Opalão do nosso amigo Marcelo da Cop, ó. Fala, Marcelo. Aí, um Baja, ó. Um Baja com rodagem dupla. Primeira vez que a gente vê. Top, ó lá. Sessentão. Aí, galera, agora eu vou mostrar pra vocês, ó. Souza Capas, ó. Olha que top a capa desse carro, ó. Olha as cores. Ele faz capa para todos os tipos de carro. Pessoal, ó, e aqui, ó, um GT Probe, um Ford GT Probe. Só tem 8 carros desses no Brasil, ó. Olha que lindo. Que ano é ele? 95, ó. GT Probe, 1995, esse carro é raríssimo no Brasil, ó. Olha aqui, ó, 24 válvulas, galera. Muito legal, ó. A 8ª exposição de veículos antigos está realmente espetacular. O Ava deu um show aqui de organização, o Júnior Passalini, nosso agradecimento à prefeitura também, Rádio Costa do Sol, Hotel Summer, pessoal, super dica, ó, fomos muito bem recebidos lá, restaurante incrível, comida especial, maravilhosa, quiosque Voo Livre também, quiosque do Alexandre, fomos muito bem atendidos pela Viviane. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, com bastante informações, carros antigos, imagens de motores, não deixe de se inscrever, curta um pouquinho o nosso canal, porque nos ajuda bastante. Um grande abraço do canal Experimentando o Mundo e até o próximo vídeo.